E aí, melhorou aí, rapaziada? Atualmente? Ó, esse título aqui, ó. Esse título aqui, ó. Natan, que esse foi o pior professor da minha carreira. Ligado? Aí não aparece nada eu falando, só aparece o meu nome no título. Eu procurei o falando aqui, né? Eu procurei o falando. A Alcinha, né? A Alcinha, mano, a Alcinha postou essa parada aqui 1 hora depois do acontecido. Eu fui ver hoje, tá ligado? Fui ver hoje. Não tinha nada do. Natan falando no Binaldo, deixa eu ver. Se é intriga de vocês ou se é real. Isso é uma parada aqui que eu nunca falei antes, tá ligado? Esse foi um Como dos está a tua voz? motivos que eu não joguei o Binote mais nunca. Porque o Binote foi um dos piores patrocínios que eu já tive na minha vida, em toda a minha carreira. E a proposta pra renovação, mano, foi o pior do mundo que o Guido me ofereceu. Eu só não mandei ele tomar no cu por respeito mesmo. Falou de Ligado? novo, Porque meu. eu tenho educação, mano. E eu Não, não vou tá. nem falar o que aconteceu com o Ducote, eu vou ficar calado. Nossa. Não vou nem. Ixi, se eu falar o que aconteceu com o Ducote. Não, o Ducote mesmo falou. Vou explicar aqui. É que, tipo assim, rapaziada, muita gente vem na minha live e fica falando na tanque. Por que que tu não jogou mais Rubinote? Por que que tu não joga Rubinote? Pô, o Rubinho fez uma homenagem da hora lá pra ti e tal. Aí eu sempre falava, tá ligado? Cara, é que não dá, é que eu tô com contrato. E realmente eu estava, né? Mas eu sempre mandava essa resposta. Cara, não dá porque eu tô com contrato e tal. Ligado? Então eu não consigo jogar. Só que aí ontem eu falei o que de fato aconteceu, tá ligado, rapaziada? O que que foi? Guido que fechava parceria com todos os streamers. Beleza, antes da abertura do primeiro servidor, eu joguei o test server lá do Kotick, né, que era na base do Guido lá. Que o servidor dele era o Safebra na época, o nome PP. Beleza, joguei lá, fechei 4 dias, tá? Fechei 4 dias. Mano, esses 4 dias aí, não lembro se a gente fechou em 4 ou 5 mil reais pra eu jogar. É que é um valor bom aí, um valor que eu cobrava na época. Né? E hoje em dia as coisas tudo mudaram. Mano, beleza, joguei lá 3 dias antes do da abertura, né? E joguei no dia da abertura. Aí no dia da abertura, como ele viu que hypou a live de todo mundo, nada, rapaziada, ele se aproveitou da situação pra meio que menosprezar os streamers, os valores dos streamers, e chegou a me propor R$ 500 pra jogar o servidor. Ligado? Tipo assim, a semana. Como é que o cara fecha um contrato de 4, 5 mil reais pra jogar 4 dias, ligado? E do nada o cara vem querer oferecer R$ 500 pra jogar uma semana. E eu ainda fui humilde, tá ligado? E pedi R$ 1.000 a semana, mano. R$ 1.000 a semana eu cobrava no começo da minha live, tá ligado? Quando eu comecei a fazer live pra jogar ótimo. R$ 500, quem ganha R$ 500 são os streamers médios, pequenos aí, tá ligado? E tem 30, 50 views aí, 100 views também, dá pra ganhar legal esse valor aí. Então, tipo assim, ele simplesmente se aproveitou da situação, mano. E teve caso do. Eu não aceitei, por isso que eu não joguei mais, tá ligado? Mas nenhum dono de servidor, tá ligado? Nenhum outro servidor. Todos esses anos de Tibia que eu faço aí, 4, 5 anos de live, rapaziada. Nenhum nunca veio me oferecer essa proposta aí porque sabia, tá ligado? Do meu valor. O Guido também tinha noção disso, o Binho também, tá ligado? E mesmo assim, os caras permitiram, né? Cobrasse, que oferecesse esse valor pra mim aí. E, mano, nenhum dono de OT, mano, nem no começo da minha live, os caras me ofereceram isso daí. Tá ligado, rapaziada? Assim, então fui totalmente desvalorizado. Tá ligado? O Diogo Teixeira também. O Diogo foi pior que o meu. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O jogo foi bem pior que o meu, tá ligado?
A parada do jogo foi o seguinte, vamos já explicar tudo que o jogo tá off agora. A parada do jogo foi o seguinte. Ele fechou R$ 400 a semana com o Guido, mano. R$ 400 a semana com o Guido, tá? E o Diogo, mano, o Diogo ele é um streamer caro, tá, rapaziada? E ele aceitou mesmo ali mais pra ver como que era o servidor, pra conhecer e tal. Beleza, o Diogo foi lá, jogou uma semana, aí o Guido, né, oportunista, viu lá que hypou a live do Diogo. Tava com 1.000 views lá no primeiro Rubinot. Aí o Guido chegou pro Diogo e falou: Diogo, eu vi aí que eu hypei tua live, né? Cara, eu vou te pagar só R$ 200. A gente tinha fechado em 400, eu vou te pagar só 200, beleza? Sendo que os caras já tinham combinado 400 a semana. É que é um valor absurdamente baixo, velho. E o Diogo endoidou, mano. O Diogo endoidou, tá ligado, rapaziada? O Diogo falou: mano, quer saber? Pô, não precisa me pagar nada, não. Não paga não, pega aí o dinheiro aí, fica aí que eu tô saindo. Aí depois o Guido viu a merda que fez, né? Foi lá e pagou os 400 pro cara. Tá ligado? Tipo assim, mano. É complicado, tá ligado? É bem complicado essa situação, mano. Aí beleza, aí beleza. Aí ontem eu tava vendo a live do Rubinho, depois que fechei a minha, eu vi um vídeo. Era uma gravação, na verdade, da live dele de ontem. E tipo, o cara chegou na frente do meu NPC, né? Aí falou: olha aqui, rapaziada, tá vendo isso aqui? Não ganhei nada com isso aqui, ó. Só gastei dinheiro para fazer isso. Aí o cara, mano, bota full minha imagem lá no servidor dele, tá ligado? Bota um NPCzão top, fica falando bem pra caralho. Aí depois de um tempo, tá ligado? Fica falando mal. Aí bota os trainers do servidor dele, um monte de esqueletinho falando Natan, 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 tá ligado? Aí tipo, recentemente, no nesse penúltimo servidor que ele lançou aí no Retro PVP, o cara pegou um vídeo antigo meu, tá ligado? Do primeiro Rubinot, que eu tava falando há 1 ano e meio, 2 anos atrás aí, né? E botou de patrocinado no Instagram, mano. Aí o cara fala, tá ligado? Como se estivesse me menosprezando, falando que pagou pelo NPC com minha imagem e não lucrou nada com isso, tá ligado, rapaziada? Então, tipo assim, vocês têm que entender nosso lado também, mano. Aqui, tipo assim, eu me senti humilhado pelo que o Guido fez aí, chegou. R$ 500 é um valor muito bom, tá ligado? Só que eu me senti humilhado pelo que o cara, a proposta pelo cara me fez. E no começo da minha live, tá ligado? Os donos de ótimo me oferecia isso, mano. Aquele OT, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aquele OT, jogue agora, aqueleot.com.br. E se você pudesse mudar o jogo? O Twilight OT tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight OT e escolha seu caminho. E eu recusei, pô, recusei. Só que aí tem uma parada que eu não falei. Uma semana depois, né, graças ao Vitor, né, que ele é dono do Binote também, que é meu RL. Quem conhece o Vitor aí tá ligado. Ele conversou com o Rubinho e com o Guido, né, e conseguiu um contrato para mim de 20 mil no mês. Só que aí eu já tava fechado com outros servidores com exclusividade. Eu não consegui voltar atrás pra jogar. Eu iria jogar de boa, tá ligado? Eu não tenho preto com isso não, mano. Só que aí eu falei com ele: cara, beleza, vamos conversar só nós aí que eu não quero mais nem falar com o Guido. Cara, ô Thales, como que o cara não teve lucro, né? Com NPC, beleza, não teve lucro com NPC. Mas aí o cara botar a imagem de outro streamer e falar que não teve lucro, tanto de gente da minha live aí, de fã meu que jogou Rubinote por conta disso, tá ligado? Tanto é que até hoje, mano. Tem cara que vem na minha live e fala por que que eu não jogo Rubinote, né, por conta da homenagem que ele fez pra mim, mano. Eu gosto do Rubini também, eu não tenho nada contra o Rubini, velho. Só que o que tá fudendo o Rubini atualmente, né, é o Guido. Ele tá andando com o Guido.
Gosto pra caralho do Rubinho, né, rapaziada? Nunca falei mal dele assim, essa parada, nem nada, mano. Falando aqui é do Guido, mano. Beleza? Cara, eu só tô falando o que tá dentro de mim, mano. Só tô falando o que tá dentro de mim. Eu não tenho. Eu tô com ninguém nesse jogo, não guardo mágoa de nada. É, rapaziada, só tô explicando as coisas aqui. Eu acho que tem que ser dito, mano. Baby.